Olá, boa tarde. Você que acompanha a Gazeta do Povo aqui na, no site, nas redes sociais do jornal. A gente começa hoje uma edição extraordinária do programa Pequeno Expediente, que geralmente vai ao ar todas as quartas-feiras. Hoje, segunda, a gente está aqui porque recebemos aqui a visita do deputado federal Toninho Vancher, que é o coordenador da bancada paranaense lá em Brasília. O deputado federal já teve um mandato, agora reeleito para o segundo mandato. Boa tarde, deputado. Obrigado pela presença aqui no nosso programa. Boa tarde, João. Para nós é um prazer estarmos aqui. Quero cumprimentar os nossos é, a, a, que estão assistindo aqui é, é na live Life é espectadores, espectadores. Né? não é, <laughs> é telespectador são espectadores né para nós é um prazer estar aqui estamos à sua disposição bom deputado o senhor vem já de um de um mandato em, em Brasília lá já ocupou durante três anos seguidos a, co a coordenação da bancada do Paraná fazendo essa articulação entre as demandas do Estado e as emendas enfim o trabalho dos deputados lá em Brasília de modo geral a gente saiu de uma eleição uma eleição muito muito complicada muito polarizada de muita de muito stress como que o senhor vê agora a perspectiva de um novo mandato em Brasília como o senhor acha que as forças políticas vão se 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 ajeitar a partir de primeiro de, de janeiro olha João as forças políticas sempre se ajeitam você é, é, pode ter certeza porque Brasília vai passar por um momento diferente no início do ano que vem, a partir de fevereiro, mas há necessidade de todos nós lá em Brasília entendemos que o Brasil precisa de cada um eleito, cada deputado federal, precisa do presidente da república, precisa dos ministros, nós precisamos entender que o Brasil precisa sair da situação econômica que vive né, e o povo brasileiro é que sofre os problemas da economia e nós temos que resolver esses problemas aprovar as reformas, que precisa ser aprovada, e para isso acontecer, o presidente vai ter que conversar com os deputados, porque tem que passar por lá os projetos importantes para que o nosso cidadão tenha os benefícios. Então, eu tenho certeza que a política é para isso, é para o bom entendimento, é para a conversa, e vai acontecer. O nosso presidente, ele é deputado ainda hoje, né? ainda é deputado. E nós sabemos que há necessidade né, desse entendimento, e vai ter, sem dúvida alguma, não vejo problema nenhum. Olha, senhor, nessa função de, de coordenar a bancada, a gente tem aqui no Paraná essa ideia, mais ou menos, de que a bancada do Paraná, às vezes, não trabalha muito unida, especialmente quando se compara, por exemplo, com as bancadas nordestinas. Então, você vai conversar com o empresariado, o pessoal sempre fala, olha, as bancadas do Nordeste, elas brigam muito, mas na hora de se fechar... Para conseguir alguma coisa e defender os interesses do Estado, isso elas conseguem bem. A gente viu muito na, na, nos últimos anos, especialmente no Senado, uma bancada paranaense muito rachada. Uh, como o senhor avalia o trabalho dessa bancada do Paraná, como bancada mesmo, não, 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 a, não a, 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 a ação individual de cada deputado, mas esse trabalho conjunto, esse trabalho conversando muito com o governo do Estado? Primeiro, perguntar para o senhor como que o senhor avalia isso nos últimos quatro anos, especialmente nos últimos três anos, que é quando o senhor. Coordenou a bancada e depois, depois a gente conversa um pouco sobre as expectativas do ano que vem. É, João, eu quero dizer para você que a bancada do Paraná, nessa legislatura, independente não só da minha coordenação, mas também com a coordenação do João, João Arruda, que foi o primeiro coordenador, ela foi uma bancada que trabalhou a favor do nosso Estado. Em nenhum momento a bancada do Paraná criou qualquer dificuldade com o governo do Estado. Junto lutamos por recursos. Para Sanepar, que o Brasil conseguiu nesses quatro anos viabilizar 4 bilhões para saneamento. Dos 4 bilhões, 2 bilhões veio para o Paraná, com o um trabalho efetivo da bancada. Os deputados do Paraná entenderam que o Paraná é mais importante do que qualquer discussão política em época de campanha. Acabou a campanha, os deputados querem e precisam ajudar o nosso estado foi assim conseguimos recursos também viabilizar junto o governador é, que, que esteve até o final é, esteve até abril né o governador Beto Richa depois junto com a governadora viabilizamos recursos junto ao BIR de financiamento de, de 700 milhões de reais que vão fazer a diferença aí em várias é, obras de infraestrutura aqui da região metropolitana rodovia da uva ali em são mateus do sul nós temos ali a, a estrada que vai ligar para a Irati. Então, obras importantes que há muitos anos estavam paralisadas vão ser é, executadas com recursos que a bancada ajudou a viabilizar. Foram então de um bi e meio para a infraestrutura. Então, nós trabalhamos bastante no sentido de, de fazer com que os recursos venham. Nós precisamos melhorar a infraestrutura do Estado do Paraná, um, um Estado eminentemente agrícola, tem indústria também, mas a. Nossa pujança aqui é a agricultura, o agronegócio, e nós temos que trabalhar para viabilizar é, as, as nossas estradas, onde transporta o grão, onde transporta o, o alimento né, que é produzido aqui no nosso estado. Então, nós temos também, a, a bancada fez um trabalho importante com os municípios também. Foram mais de 200 milhões de reais para a compra de máquinas, patrolas, as moto niveladoras, né, as escavadeiras cavadeiras, caminhões. Então foram 700 e poucos equipamentos que foram adquiridos com recursos que a bancada federal viabilizou ao estado do Paraná para vários municípios, quase 100% dos municípios foram adquiridos. Então eu acho que a bancada cumpriu com a sua obrigação, além do que, né, nem todos também, aí são questões mais partidárias, mas votamos também lá a questão da reforma trabalhista, né, foi muito importante para o, nosso, para o nosso país e para o nosso estado também. Então tem outras mudanças importantes nós coordenamos lá também a, a o marco regulatório de transporte de carga uma lei importante que foi aprovada né, e foi só foi aprovada pela pressão dos caminhoneiros que estava lá nós aprovamos na comissão depois não votava aí quando veio a pressão porque o, o caminhoneiro precisava dessa lei o Brasil precisava desse desse marco regulatório então a bancada do Paraná sempre teve presente trabalhando a favor do nosso estado. Só para entender como funciona esse trabalho, os senhores ah, têm lá ah, as emendas parlamentares, uma parte delas impositiva, né? Uma Isso. parte delas se vocês que os senhores colocam no orçamento, obrigatoriamente o governo tem que cumprir aquilo, Isso. e depois tem as outras emendas que os senhores apresentam e aí tem que fazer todo um trabalho ah. de lobby em prol dessas emendas. Como que funciona esse trabalho? É, veja bem, a, a emenda positiva, ela já, já ela já é prevista no orçamento. Então, neste ano, nós temos 169 milhões e alguns quebrados, que são, é um recurso que está destinado ao Estado do Paraná para que a bancada paranaense viabilize ah, quais projetos, aonde vai ser investido. Então, esses são recursos que já estão destinados. E tem as emendas ao orçamento, né, de, são mais de, de, são 17, mais 11 emendas. Onde a bancada indica obras que nós queremos que aconteçam no Paraná, projetos que venham a acontecer, e que aí depois você tem que fazer com que essas emendas sejam admitidas no orçamento, na comissão de orçamento, e depois, admitidas no ano que vem, viabilizar junto aos ministérios, junto ao presidente da República, o recurso para que essas obras e esses projetos aconteçam. Então, é um trabalho que a bancada tem que fazer junto ao governo federal em apoio ao governo do estado do Paraná. Então, esse é o nosso trabalho, essa é uma das, das, das tarefas dos deputados lá em Brasília, além do que votar as leis e aquilo que o governo manda, né, mudanças de legislação, coisas dessa natureza. Vocês receberam em Brasília há poucos dias o governador eleito, Ratinho Júnior, acompanhado. Da governadora Cida Borghetti, justamente para discutir esses assuntos prioritários para o Estado, ele apresentou lá as pautas prioritárias, os senhores apresentaram onde seriam aplicadas as emendas impositivas. Uh, eu acho que, se não me engano, daquela reunião, Uh, ficou acertado que se tentariam fazer um, uma suplementação, ele tirar o um dinheiro de alguma, alguma das emendas e colocar na, na segurança pública, que foi o que o governador Ratinho Júnior apontou como prioritário da gestão dele. Uh, vocês conseguiram fazer esse remanejamento? Essa, essa conversa com o Ratinho lá em Brasília já surtiu algum efeito de fortalecer uma área que ele considera prioritária como governador do Estado, como governador eleito? Ainda? Olha, nós é, a, essa reunião é uma reunião que ela deve ser feita sempre, porque nessa reunião é que se decide aonde vão existir os recursos que a bancada tem disponível para indicar o Estado do Paraná. E essa reunião foi marcada, eu liguei ao governador Ratinho é, solicitando a presença dele, convidando ele para participar conosco, ele prontamente é, se colocou à, à disposição para participar da reunião. Eu tinha convidado também a governadora, porque hoje nós temos uma governadora em exercício e temos um governador que começa já o ano que vem. Então nós temos que juntar os, o, o interesse do Paraná. Né? A governadora já tinha passado algumas prioridades que, era, que ela tinha como importante, é, que era a questão da renovação da flota do SAMU, que é muito importante, que salva vidas do Paraná inteiro. Né? Tinha a questão do que ela tinha conversado conosco que o Paraná... Curitiba não tem aquela escada magios, né? que chama, que o bombeiro precisa para salvar a vida caso aconteça né, um acidente, um incêndio de grande porte aqui em, em prédios. E, e algumas outras é, solicitações também da governadora. Nós convidamos o governador Ratinho, porque nós achamos que ele vai ser o gestor do orçamento do ano que vem. Ele concordou com a questão da do bombeiro, ele concordou com a questão da renovação da frota de Samu e colocou um pouco mais e pediu um pouco mais de recursos que a bancada também considera a questão da segurança de grande relevância aqui no estado do Paraná e no Brasil inteiro. Nós já tínhamos colocado esses 20 milhões para para, para constar com uma emenda positiva e aí na reunião o governador falou do seu projeto Olho Vivo, né? Exatamente. Que é um projeto que demanda 500 milhões de reais. Nós colocamos mais 20 milhões na emenda impositiva, que é para iniciar a, a efetivo projeto, fazer o um projeto, que acho que com 20 milhões se faz o um projeto, né? E colocamos também 500 milhões de reais na emenda não impositiva, que é uma forma de você colocar no orçamento essa, essa, esse projeto, fazer parte do orçamento da União. Isso é muito importante. Se não fizer parte do orçamento... Dificilmente você vai conseguir viabilizar os recursos. Então, agora existe uma outra tarefa né, que, para atender ao nosso estado do Paraná, que é fazer com que essa emenda seja admitida no orçamento. Então, é um trabalho junto à comissão de orçamento. Nós temos o Enio Verre faz parte da comissão, a Leane faz parte da comissão, o Dutti faz parte da comissão, tem mais um deputado que eu não lembro agora do nome. São pessoas que estão lá dentro da comissão que podem ajudar a viabilizar e fazer com que essa emenda permaneça no orçamento. Pode ser que não fique os 500 milhões, mas que fique lá 100, 50, fica uma dotação, fica uma forma de você de estar no orçamento. Certo? Então isso é importante. Aí a partir do ano que vem, você com os 20 milhões que já estão destinados para o Estado do Paraná, o governador pode fazer o projeto, né? e depois, para fazer com que esse projeto aconteça, comprar os equipamentos, todo os aparatos necessários para que o projeto aconteça, a gente tem que trabalhar em Brasília, junto com a bancada e o governador, para viabilizarmos o recurso junto ao presidente da República. Então, esse é um trabalho que vai ter que ser feito. Espero que a gente consiga viabilizar. Assim é em todas as áreas. Nós colocamos uma emenda para o 163, que é para terminar também uma estrada importante no Paraná. Nós colocamos aqui também a pedido do Rafael Greco uma emenda para fazer o contorno ferroviário de Curitiba, que também é uma, um pleito né, do, do povo aqui de Curitiba. Essas tirar... que o senhor está citando são as não-impositivas, as, não as, as que vai precisar de um trabalho, exatamente. É, de um trabalho político, tanto político, do, da, da bancada, mas também do prefeito, do, prefeito, do governador. Do, exatamente, nós temos que nos juntar. Eu acho que é o que o senhor falou, o pessoal do Nordeste faz isso, claro que faz, mas nós, paranaenses, podemos fazer e estamos fazendo. É só entender que esses projetos são importantes para o Paraná e que nós precisamos estar lá. Né, junto com o governador Precisando do governador Que não é o, o, o deputado que diz que é importante Quem diz que é importante É quem é o gestor Curitiba é importante Para o nosso prefeito Rafael é Claro que é, mas é importante Para o Estado do Paraná também Então são obras que, que vão marcar essas gestões Espero que a gente consiga viabilizar os recursos E que essas obras venham a acontecer Então são 11 emendas Que foram colocadas e que vão atender Vão atender Camorão Vão atender Maringá, vão atender Curitiba, vão atender Irati. Então, vários municípios do Paraná. Né, um ano, na, no ano passado, nós colocamos para fora foto de Iguaçu, nós conseguimos colocar na emenda e viabilizar os recursos, são 50 milhões para a construção da, da modernização da estrada que liga a, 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 as cataratas do Iguaçu. Então, é assim: vamos trabalhando e vamos conseguindo e vamos viabilizando recursos importantes para o nosso Estado. Mudar um pouco de assunto agora, falar um pouco de, de política. O senhor estava comentando, o senhor teve uma eleição, ah, imagino que foi um Bonita. teste para o coração ali, né? Porque estava mais Bonita. de 99% das urnas apuradas, se não me engano, o senhor não estava não tava eleito. Virou ali na vírgula, por, até anotei aqui, 383 votos, Isso, né? É, eu quero agradecer aos 72.500 eleitores que confiaram no meu trabalho, que me recolocaram de novo lá em Brasília para continuar esse trabalho. Essa foi uma eleição onde existia uma. Existia uma, uma campanha, inclusive da mídia, né, meia, meia subliminar, mas existia, de não reeleger, né, fazer uma mudança. A mudança era assim, a tônica da, do debate político no Brasil, e aqui no Paraná também. E o povo quis mudar, inclusive porque temos deputados que não se elegeram, de, gran, de grande capacidade de trabalho é, que, a favor do nosso Estado. Temos aí o nosso deputado Raul, quero falar o nome dele, porque ele tem um projeto importante que é a reforma tributária para o nosso país, onde ele trabalhou durante todo o tempo e tem um projeto importantíssimo feito por ele, relatado por ele, e que vai mudar o nosso país. Então, não é pelo trabalho que não se elegeu. Não é envolvido com, com nenhuma, nenhuma é, questão de corrupção, nada. E não se elegeu porque ele era deputado. Então, houve uma mudança exigida pela população nós na minha opinião conseguimos nos eleger porque nós trabalhamos em muitos municípios e o trabalho em município pequeno ele tem uma, um resultado maior do, teu, do que você trouxe para o município do teu, do teu jeito de trabalhar visita conversa por isso que eu sou favorável a que nós tenhamos uma reforma política de novo como eu queria eu votei e nós somos votos vencido que é nós nós não temos é, temos que regionalizar né a, o mandato nós não podemos trabalhar no Paraná inteiro então isso é, existe uma forma de você fazer uma eleição que ela seja é, regionalizada né trabalhando ela, com distritos é, distritais então nós temos que fazer isso porque Aí você vai ter mais contato com o teu cidadão, com o teu amigo, com o teu companheiro, aquele que está vendo o teu trabalho no dia a dia. E isso também vai baratear muito o custo das eleições, sem dúvida alguma. E você vai vai ficar mais fácil para fazer política no nosso país. Então eu espero que o voto distrital misto, para mim é a forma mais razoável para você disputar uma eleição de deputado federal, de deputado estadual, principalmente para vereadores uma cidade grande tudo bem mas uma cidade pequena não tem por que você ter mas você pode dividir por número de habitantes eu acho que é mais fácil então foi uma eleição difícil mas assim para quem já era deputado exatamente porque o povo queria mudar espero que a mudança venha trazer o benefício que o povo quer né porque às vezes você muda né não vou falar do meu do meu do meu presidente do meu time, que mudou, eu não vou falar qual time, mudou e nosso time está aí permanecendo na segunda divisão, então às vezes a mudança não é tão importante assim, né? mas a gente brinca mas é verdade, a mudança ela é boa mas ela tem que daqui quatro anos mudar de novo, aquele que não estiver bem tem que trocar, o povo tem que avaliar, acompanhar o seu deputado, eu acho que a política é assim, quem votou no deputado Toninho, acompanha o trabalho dele, veja o que ele fez, o que não fez, como ele votou por exemplo, eu tive alguma, eu perdi muitos votos, com companheiros que não votaram em mim, porque eu votei a reforma trabalhista. Mas eu votaria de novo, porque eu acho que para o Brasil foi importante a reforma trabalhista. Então, e eu sempre falo em Brasília, a ah, alguns amigos, se você votar, você não volta. Eu, falo, eu não vim aqui para voltar eu venho aqui para votar. Né? Voltar ou não votar, votar ou não voltar a Brasília é consequência da opinião e da decisão do eleitor. E aí nós temos que entender. Que nós temos uma posição, temos que votar conforme essa posição, e o eleitor tem que avaliar, e se ele achar que nosso voto a favor de uma medida que, para mim, é importante, como a reforma trabalhista, é, foi ruim para ele, ele, ele não vai votar em mim. Né? Isso é normal e natural. E assim que é a democracia. Por isso que nós temos que, lá em Brasília, votar. Agora vamos votar a reforma da Previdência. Eu fazia parte da comissão da reforma da Previdência que não foi votado por questões que vocês conhecem, todo brasileiro sabe, porque, mas eu sou a favor da reforma da Previdência. Então, é o meu posicionamento e eu tenho que falar para o povo o que eu penso e eu, da forma que eu vou votar. Para que se ele achar que o é meu posicionamento é, não, não não merece o voto dele, ele tem que votar em outro. assim que tem que ser a democracia e nós não podemos ficar escondidos as nossas opiniões para voltar para lá e depois votar diferente. Então, eu já declarei há muitos, desde o ano passado, meu voto a favor da reforma da Previdência, a favor da reforma trabalhista, que para mim é significativa para que nós possamos é, fazer com que o Brasil gere mais emprego, mais renda e saia da situação de dificuldade que nós vivemos. Foi esse tipo de pensamento que te afastou do PT? Porque o senhor, em 2014, se elegeu pelo PT, né? deputado, deputado federal, depois saiu e está no PROS. Agora o PROS que acabou em nível nacional coligando com o PT também, o Prosa é. É, partido participou, da, participou é. da, da coligação que apoiou Isso. o Fernando Haddad. Então, parti... por que, que o senhor saiu do PT? do PT e se essa coligação com o Haddad lá na presidência te trouxe algum tipo de constrangimento? Não, eu acho que não. Uh, trouxe para mim, realmente eu era contra. E quando pediram minha opinião, eu falei, olha, eu não concordo que a gente venha, faça a coligação com o PT. Por quê? Porque exatamente, eu sou favorável a que o Brasil tenha... Se modernize na questão trabalhista, que nós façamos a reforma da Previdência, e o PT é contra, então eu não podia ficar num partido onde eu tinha que votar contra. Então, a minha saída do PT foi porque realmente, quando chegando em Brasília, eu não conseguia é, concordar com, as, com o posicionamento do PT. Então, foi entendido pela direção do PT até o quero dizer aqui. A direção do PT aqui do Paraná entendeu o meu posicionamento, sabia da minha posição, entendeu, e quando teve uma janela, eu saí, não houve nenhum problema. Agora, é claro, os eleitores filiados ao PT não votam em mim, né? por uma questão lógica. O meu pensamento é claro, ele é público, e eles, o PT é contra, eles não votam em mim, votam em outro candidato. Está correto? É assim que tem que ser a democracia. Né? Então, isso para mim realmente foi, foi uma, uma forma, o motivo pelo qual eu acabei saindo do partido. A questão do partido coligar em Brasília foi apenas o partido. Se nós olharmos na, no Ceará, os dois deputados eleitos trabalharam para o Bolsonaro. Né? Em Minas, o Eros trabalhou para o Bolsonaro, inclusive, gravou, é, o outro ficou meio fora, não trabalhou nem para um nem para outro. E aqui no Paraná o próximo tinha uma posição de apoiar o nosso governador, né? que é o... o, o candidato do Paraná. Eu acho que seria lógico a gente tomar uma decisão dessa torcer pelo nosso Álvaro Dias, que nós esperávamos que ele, ele desencantasse. Mas teve, por exemplo, lá em, em Maringá, o, o, o Boca Aberta, o famoso Boca Aberta foi eleito. De Londrina. De Londrina. Ele declarou voto do Bolsonaro e está bom o Bolsonaro. Então, eu acho que é livre, a, a, o partido não obrigou ninguém a seguir a direção nacional, porque ele sabia que foi uma decisão do partido, da direção nacional do partido e não dos candidatos do Brasil todo. O próximo partido e o senhor individualmente já tem uma posição em relação ao governo Bolsonaro? O senhor deve se alinhar à situação? Deve se alinhar ao governo a partir do ano que vem? Olha, é, eu sou, devo, devo ser o líder do partido a partir do ano que vem, já, me, já me, me, me escolheram como líder do partido. Eu devo assumir essa posição e a minha colocação foi o seguinte: nós temos que ajudar o Brasil. E se ajudar o Brasil é você ajudar o presidente Bolsonaro, o próximo tem que aliar com o Bolsonaro. Vamos, é, até agora, todas as posições e decisões que o Bolsonaro tomou, é, nós do partido já discutimos e, achamos, e temos o, o entendimento que está correto. Então, nós somos contra a corrupção, definitivamente, temos que acabar com esse cancro do Brasil, que, que sem dúvida trouxe problemas sérios para o nosso país, tá? E. Nós, essa linha é uma linha prioritária do governo Bolsonaro. Temos que apoiar, votar as 10 medidas, se voltar para lá, vamos votar de novo. Já votei a vez passada, não, aí deterioraram ela no Congresso e no Senado. Vamos votar de novo dentro de uma perspectiva de dar condições para que a justiça tenha mais força para acabar com a corrupção, porque nós sabemos que hoje tem muita coisa. Foram privilegiados, para mim é um problema seríssimo, né? Nós temos que acabar com que o foro privilegiado, o PROS é favorável a essa posição, inclusive o Eros, que é deputado lá em Minas, é da comissão que está debatendo esse projeto lá em Brasília. Então, eu acho que o PROS tem esse caminho, nós vamos ajudar o governo a resolver os problemas do país. O senhor assumindo a liderança do partido, continua com a coordenação da bancada? O senhor vai abrir mão, não vai disputar mais não, uma a vez? A coordenação da bancada ela, ela é, uma decisão, é uma decisão do colegiado. Existem outras pessoas que querem... É, é, Coordenar a bancada, eu não vejo problema nenhum. Eu só ficarei como coordenador da bancada se houver realmente uma, uma maioria que, oh, você tem que ficar e tal, aí sim, mas, mas para mim eu acho que existe, são 30 deputados e 3 senadores, quer dizer, existem outras pessoas que também podem fazer um excelente trabalho como coordenador da bancada e eu vejo que se existir, a gente abre mão, não temos um problema nenhum, não, não somos... Não queremos ficar lá eternamente com o da bancada, como se fossem os únicos a fazer. Estaremos lá, Inclusive, se assumir outros, estaremos juntos, porque existem pro, projetos que nós temos em andamento e que nós temos que ajudar a resolver. Agora mesmo, daqui a pouco, estarei lá na Secretaria da Agricultura, é, porque nós precisamos viabilizar o, alguma está faltando algumas, algumas certidões para financiar 116 milhões de reais para o município do Paraná. Então. Esse é o trabalho do nosso coordenador. Então, a Toninho não está em Brasília hoje, está aqui né? só porque queria dar a entrevista para a Gazeta do Povo? Não, não. É que nós temos um compromisso aqui para poder viabilizar, junto à Caixa Econômica. Temos que visitar o Celso lá da Caixa, visitar lá na, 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 na Secretaria da Agricultura, porque nós temos que completar os documentos, a documentação. Se, se passar o ano, nós perdemos. 116 milhões. Então, temos muito um trabalho para fazer. Isso para os municípios do os estado. Municípios que acabam estado tendo muita dificuldade técnica sem de viabilizar dúvida, essa, sem não. toda essa burocracia. E nós temos né? que trabalhar. Então, esses, esses, esses recursos vão ser licitados pela Secretaria de Agricultura: 30 milhões junto a, ao Ministério da Integração e 86 milhões junto ao Ministério da Agricultura. Então, o trabalho que vão fazer daqui a pouco. Isso porque o coordenador é responsável. Imagine se nós perdemos sem dizer terminando como é que fica a minha situação, perante os meus companheiros e perante o município do Paraná. Então temos que trabalhar para isso. É, temos um probleminha para resolver no cálculo do Estado do Paraná que tem, tem que é, na, na educação o, o presidente da Comissão é, da Educação do, da, da, do, do, do Paraná ele tem que assinar dizendo que está tudo ok. estamos aguardando que ele, que realmente ele assine para que saia do cálculo. Sem ele assinar não aprova as contas da educação. Então, a Comissão de, de, da Educação, ela tem que assinar, ela que aprova as contas do Estado. Então, esses são é um problemas que nós temos que acompanhar, não podemos deixar isso de lado, porque ela é muito importante para o nosso Estado do Paraná. A gente teve uma eleição que desalinhou um pouco as forças políticas que estavam comandando Brasília e o país até então. Uh, imagino que seja um momento de muita tentativa de costura, muita conversa. O senhor já foi procurado para compor alguma. Ah, para apoiar alguma campanha à presidência da Câmara? Como que tão, essas conversas lá? Já começaram? Em que, pé que tão, Como que os deputados estão sendo recebidos? Ah, ah, e, e como os ah, deputados estão sendo abordados pelos pretensos candidatos? É. Inclusive quem não está indo lá, né? Inclusive os, os eleitos. Pode ter certeza que eles já estão sendo abordados. Por quem quer disputar. Hoje tem lá o Rodrigo Maia, tem o, o Jacobo, temos lá também, esqueço o nome dos outros lá, mas tem... Quatro candidatos. O Jacobo que... que é aqui do Paraná. Aqui né? do Paraná. Então, nós temos aí um compromisso com o Paraná primeiro. Temos aí, Você acha né? que o Jacobo tem condições de, de viabilizar Paraná. a candidatura dele, disputando com gente tão. É, que parece tão bem mais estruturada? Olha, depende, a depende. Nós temos algumas, algumas posições lá e é, é importante avaliar isso. Né? O Rodrigo Maia é do DEM, né? o chefe da Casa Civil é do DEM e dizer que o Chefe da Casa Civil não vai mover nem uma palha para eleger também não dá né porque a gente quem entende da política sabe o hum, Chefe que da Casa Civil que veio de lá também né? já veio foi deputado de lá também né tempo. então então acho que vai haver um conjunto de forças mas sempre é o seguinte vai ter segundo turno então todo mundo disputa e depois no segundo turno se se arranja entre aqueles que você mais se Acho que vai ser melhor para casa, né? A casa precisa de algumas mudanças no regimento. Acho que algumas coisas na hora da votação é muito é muita fala de líder. Eu acho que nós temos que reduzir um pouco o tempo de cada um falar, porque as votações se estendem pela madrugada. Não porque nós tenhamos votado de madrugada. Não, nós queremos para casa dormir. É que nós temos que ficar lá. A obstrução ela é feita e, e é democrática a obstrução na votação. Só que você vai Vai se estendendo aquilo, e, e isso, eu, no meu entendimento, ela é importante, mas ela não, não pode se tornar um instrumento para não deixar votar totalmente. Então, nós temos que resistir. E eu acho que alguma mudança no regimento. Algumas propostas de alguns candidatos podem levar a, a você a decidir o seu voto, porque se, se essas mudanças no regimento vier... Com, com, com o interesse dos deputados, eles vão votar também. Então, existem algumas coisas que podem mudar é, a casa. E também, eu acho que a pessoa mais forte hoje para ganhar lá é o próprio presidente. Na minha opinião, está mais. Assim, tem mais força o hoje. Rodrigo Maia do né, DNA. Do é, Rodrigo Rio de Maia, né? Nós temos lá algumas votações, por exemplo, que se tem que votar uma PLN para incluir alguma coisa no orçamento. Aí, um deputado hoje, um deputado não concordando, se aquela não está na pauta, você não coloca na pauta. Não é um partido. Um deputado dos 513, um diz que não quer, você não consegue votar. Não é, não é, não é aprovar, votar. Eu acho que isso tem que mudar também. Já estivemos conversando com os candidatos lá. Deputado, a gente está chegando no fim aqui do nosso tempo. Queria agradecer a, a tua presença aqui, desejar boa sorte no novo mandato, desejar boa sorte. Nessa coordenação da bancada, porque é uma expectativa muito grande, tanto do, do governo aqui como da sociedade paranaense, desse trabalho articulado da bancada. Então, desejar que o senhor retorne lá a Brasília e tenha um bom trabalho a partir de janeiro do ano que vem. Obrigado, João. Para nós é um prazer estar aqui. É, aqueles que estão nos assistindo, quero deixar o meu, meu abraço, minha boa tarde, agradecer de novo aos eleitores que, me, que votaram em mim, aqueles que ajudaram. E tenho certeza que a minha proposta é fazer um bom trabalho. É, ajudar o nosso Estado, ajudar o povo paranaense, ajudar o nosso Brasil a sair da situação que nós estamos vivendo. E obrigado quando precisar de alguma... É, de falar com, com o coordenador da bancada enquanto estiver lá à tua disposição. Mas espero quando o ano que vem tenha um outro, né? Para poder vir aqui falar também, porque é importante essa mudança. Um abraço a todos e até uma outra oportunidade. Queria agradecer a todo mundo que acompanhou a entrevista. Falar que na quarta-feira a gente está de volta na edição normal aqui do, do Pequeno Expediente. Quarta-feira, duas e meia da tarde. Então espero vocês lá. Obrigado pela audiência de hoje.